E tem de todo tipo de gente na bodega, né? Tem aquele que sempre sabe tudo, o outro que não quer ficar para trás, que quer saber mais. Falou do governo a ele que entende, sabe. Entende. Política, tudo. Religião, não tem o que não sabe. Até médico eles são nas bodegas, né? E dão remédio, só que nunca dão nada. É. E estavam lá outro dia numa bodega e tem um homem lá na região que é sempre o primeiro que compra o maquinário novo. Apareceu um lançamento de máquina, ele compra. Lançam outra coisa de equipamento, ele compra primeiro. Daí estavam lá reunidos e tem um daqueles lá que sabe tudo, né? Só olhando. Daí o cara comentou, pois é, o homem lá comprou uma máquina que moe o milho com pé tudo, faz a ração assim, fica pronta na hora para dar para as vacas. E o metido já disse, pois é, eu tava analisando mesmo que eu acho que é no sabugo que tem a maior vitamina. Um bêbado já disse, concordo com você, principalmente aquele sabugo que a gente usa para limpar o traseiro.